aqui, né? Fiz algumas entradas, né? Só que tava com problemas, né? A plataforma aqui, o meu aplicativo tava com problemas, porque tava colado bastante. Então tive dois wins, duas vitórias e duas derrotas. Tá no 0-0, né? Acho que aqui pegaria uma boa entrada. Estamos com uma tendência de alta, pegaria mesmo já para a próxima zero. Estamos com uma boa tendência de alta aí, né? E vai continuar a subir. Ó, já subiu, né? E acho que a próxima vela ainda sobe mais, né? Por isso é que eu entrei logo nessa vela aí. Acho que a próxima vela ainda sobe. Sim, poderia ser. Pegaria mais uma taxa, mas não, né? Foi uma entrada bonita, né? Uma entrada que nós vimos logo, né, de cara. E o mercado é assim, visto uma oportunidade, deves fazer a entrada, deves saber que estás a arriscar um dinheiro investido, né? Todo dinheiro investido, todo dinheiro que a pessoa coloca no, numa operação, né, já não lhe pertence, né? Porque você arriscou o dinheiro, isso é um risco, todo risco. A pessoa não sabe o que é que tem de retorno, só tem que esperar até o final. Fiz aquela entrada aí, já tá dando um loss aí, reverteu com bastante impulso. Qual é? Qual foi o erro aqui? Mas não acho que vai continuar desse. Pode subir, mas vai subir com atraso. Ok, me deu um loss aí. Por que é que me deu o loss? Agora vai subir. Mas eu não gosto de pegar velas. Por que que me deu loss aí? Porque ela veio buscar essa região aqui, finalizou, finalizou e voltou, né? Voltou a recair. Ainda vai buscar mais aqui embaixo, por isso é que peguei duas taxas, né? Que ela vê, olha o que ela fez. Aí vou tentar explicar o que ela fez. Pegou aqui, pegou aqui, pegou aí. Ela veio, desceu, veio, desceu, veio. E tem que descer, né? Talvez vai romper, não sei. O mercado é soberano, né? Falta aí 5 segundos. Vamos lá ver o que vai dar. 2, 1, 0. Foi um win bonito. Voltamos aí. Estamos no lucro já com 47, né? Isso é o mercado, né? O mercado é fazer uma entrada, né? E se der loss, né, você procura o erro logo no momento para não voltar a errar e para continuar aí assim, então, a lucrar. O que é que ela está fazendo aqui? Eu faço aqui as análises de uma forma mais rápida, né, porque já tem uma visão assim um pouquinho mais ampla sobre o mercado, né? E para pessoas iniciantes, eu aconselho mesmo terem aquela paciência, fazer os traçamentos e tudo mais. Por vezes eu faço aqui entradas, né, sem traçar, né, sem traçar. Por exemplo, aqui assim eu sei que posso dar uma venda, uma possível venda, né? Aqui assim eu posso dar uma possível venda. Por quê? Porque já sei os padrões gráficos, já conheço o mercado, né? Aqui pode fazer um topo duplo, né? Ela pode pegar aqui assim, pode reverter, pode cair aí, pode cair. São coisas que nós já sabemos, né? Que consoante o tempo de tela, tá vendo o que eu disse? Consoante o tempo de tela, nós vamos nos acostumar. O tempo de tela, muito, muito estudo, ó, já caiu. Eu pegaria muito bem, só que não tinha nenhuma confirmação aí. Mas são movimentos que nós vemos, né, todos os santos dias, né, porque estamos sempre a operar, estamos sempre a bater a meta, estamos sempre a errar, estamos sempre a estudar os nossos erros. E é isso o mercado, né? Ó, ela fez aqui um rompimento, né? Aí já não pego, né? Já não pego taxas onde tive win. Ah, tem aqui o STJPY. O STJPY tá subindo muito bem, né? Acho que se ela voltar para cá. Não, eu não entro. Não entro aí, mas entraria aqui. Onde é que eu entraria, Jason? Onde é que eu entraria? Entraria mesmo aqui. Ela se vier para cá, né? Eu aqui eu pego. Pego comprado. Por que pego comprado, né? Porque acho uma zona ideal, uma região ideal, né?
para comprar uma região de pullback, né? Ela subiu, rompeu aí a minha resistência, pode vir voltar para retestar, mas só que não tenho confirmações, né? Não tenho confirmações, e nem tenho uma resistência máxima, né? Acho que se ela vier buscar até aqui, né? Já perco a entrada, né? Começo a pensar em outro tipo de entrada, se ela vier buscar até aqui. Mas caso não, que é algo que ela está fazendo, né? Acho que ela vem retestar, né? E se ela vier retestar, eu pego com a mão assim um pouquinho mais pesada. Essa é para a próxima vela, né? Próxima vela, esse já está terminado. Ok, 5 minutos já terminou, né? Acho que ela vem retestar aqui. Se vier retestar aqui, bonito para mim. Aqui, como eu tinha previsto, né? Como eu tinha dito, já dei céu. E assim é o mercado. Assim é o mercado. Já não pego aqui em cima, só pego aqui embaixo. Aí embaixo é onde eu pego. É melhor fechar essa paridade porque já não tenha mais nada aí. O que que temos aqui? Aqui é só esperar, né? Aqui assim é só esperar. Aqui assim. Só esperar, né? Porque tudo pode acontecer. Ela pode voltar aqui e vir retestar. Agora, caso romper, eu vou a favor, né? Acho que ainda vem buscar essa região aí. Muito forte também, né? Boa oportunidade nessa paridade. Boa oportunidade nessa paridade. Estamos aqui, tivemos dois loss. Calma aí. Um, dois, três loss e três vitórias. Estamos no 0-0, mas estamos positivos. Estamos positivos porque estamos com mais um dólar. As percas existem, né? E é normal, né? Só não podemos perder mais do que ganhar, né? Devemos sempre ganhar, porque eu comecei com 5 dólares, né? E estou aí com 6. E mesmo assim perdi. Então estou no lucro com mais um dólar. São pequenos passos, né? São pequenos passos. E para dizer também que vou passar a operar na outras minhas. Eu tenho duas contas extras, né? Eu vou passar também a operar lá, né? Mas será lives, né? Com o tempo lá no YouTube mesmo, né? Esses vídeos eu faço mais para mandar lá no grupo do WhatsApp, para verem mais ou menos como é que é, né? Ó. Ela se vier aqui assim, eu pego, mano. Deixa eu ver uma outra paridade aí. Que nos dê uma oportunidade. Ah, de boa mesmo. Qual é a chance? Tendência de baixa. Tá bonito. Tá bonito, mas vocês sabem, né? Sim, entrar dentro do canal, né? Não entrou. Ela veio aqui, tá fazendo essa confusão aí. Aqui assim tá com medo de vir buscar. Se for buscar novamente, eu entro, né? Vendido. Se vier buscar aqui assim, eu entro vendido. Se vier pegar aqui essa região,
Eu entro comprado, né? Vamos lá, bebê. Sobe com o impulso da próxima vela. Não acredito que rompa. Não acredito. Vamos lá ver, né? Porque tudo aqui rompeu, tá? Deixa pouco para ver. Vamos lá ver. Não acredito que eu rompa. Deixando pouco para ver. Vamos lá ver, né? O mercado é soberano. E rompeu. Rompeu, vou buscar aqui embaixo. Vamos ficar à espera, né? Pode romper muito mais. É, mas foi uma região assim, só que não teve muitas confirmações, mas foi uma região forte. Vamos lá ver. Ela não quer fazer a retração, né? E aqui já estão as travelitas pequenitas. Menos 2 dólares aí, tô com 4 aí, já tem menos 2, né? E é isso o mercado, né? É isso o mercado. É só não perder a cabeça, não perder a cabeça por nada. Fazer as coisas das maneiras, da maneira que devem ser feitas, sem tomar decisões erradas, tá vendo? E subiu na próxima vela, na vela seguinte. Então, as análises são corretas, mas o mercado é soberano, né? O mercado é soberano, não podemos definir nada sobre ele. E é isso mesmo. E é isso. Já notaram o movimento disso? Dessas velitas aqui? Já? Não notaram? Ainda não notaram o movimento dessas velas. Se descer mais, eu pego mais uma taxa, né? Ih, caramba, cheguei lá em cima. Tem que pegar aqui embaixo agora. Aí sim, né? Há movimentos que nós já soubemos, né? Aí sim, aí fica bonito, né? Aí vamos sair num bom lucro mesmo. Por vezes é necessário mesmo perder, né? Por vezes é necessário perder, porque essas percas, né, é que vão mostrar um lado seu, né? É que vão mostrar se você realmente é forte, né? Se você realmente consegue o embate, né? E tive aí dois. Tive quantos losses aqui? Tive um, dois, um, dois. E não cheguei a fazer loucuras, estás a ver? Não cheguei a fazer loucuras porque eu sei, eu sou profissional e sei que o mercado é sempre soberano. O mercado não está aí para te mimar, estás a ver? O mercado não está aí para isso. O mercado não está aí para entender os teus sentimentos, não. Já não faz mais nenhum sentido deixar fechar isso. O mercado não está aí para isso. Olhem para isso. Aqui assim rompeu com grande impulso. E veio buscar aqui embaixo. A projeção que eu faria é essa. Essa aqui. Rompeu por aqui. Terminou aqui. E ainda vem buscar aqui embaixo. Ainda vem buscar, sim, ainda vem. Ainda vem buscar por quê? Porque a projeção só termina aqui. Então, sempre que ela sobra aqui em cima,
Eu vou a favor da queda. Eu vou a favor da queda. Sempre a favor. Mas tem que ter calma, né? Tem que ter calma, fazer as coisas com calma, olha. Esquece, esquece. Tá vendo o que eu tava explicando, né? Ela subiu, né? Mas eu sei que a projeção dela é até aqui. Ela tá a respeitar aquela região. O que que eu faço? Suba um pouco e put. Put é para baixo, put é a venda. Subiu mais um pouco e put. Porque eu sei. Eu sei. É o que eu venho vendo no gráfico. Se não der certo, é o mercado. Mas é o que eu vejo sempre. É o que eu sei. Então, não tenho por que estar aí a fazer coisas. Faz o simples, o que você vê. Se não der certo, faça outro dia. Se não der, estude mesmo. Faça outro dia. O simples funciona. As pessoas vão dizer, não, eu estudei isso, estudei aquilo, dou muita merda. Mas não tem resultados. Por quê? Porque não tem disciplina, algo que é simples, né? Ter disciplina, fazer as coisas com disciplina. E é isso. O simples funciona. O simples funciona e muito bem, muito bem. Eu já bati aqui a meta, né? Já bati aqui a meta. Vou pegar mais uma entrada aqui, tem 1,41 dólar, né? Já bati a meta aqui de 5 dólares. Fiz mais entradas do que deveria, né? E é isso. O simples funciona. Foca-te no simples. As pessoas dizem, não, mas isso não está funcionando. Estudei aquilo, estudei isso. Estudaste como? Estudaste com quem? É importante, encontrarmos pessoas boas no nosso caminho, pessoas que podem nos guiar da melhor forma. Eu hoje estou a ter esses resultados porque encontrei pessoas boas no meu caminho, pessoas que me guiaram no meu. Na minha caminhada. Então, acho que isso é muito importante. Tenho aí o meu curso, né? O meu curso tá barato. Vão lá no meu Instagram, para quem ver esse vídeo aqui na YouTube, vai no Instagram, para quem ver esse vídeo no WhatsApp, vai lá no Instagram, subscreva-se aqui na YouTube, siga-me lá no Instagram e vamos conversando. O curso tá barato, eu ensino da melhor maneira. Eu ensino a realidade do mercado. Porque o mercado é uma profissão e não podemos criar falsas expectativas sobre uma profissão. É tipo falar com um filho para fazer o que é? Para fazer medicina, sabendo que ele não é bom em certas disciplinas. Então, é isso. 1,41. Qual é a chance? Não tem confirmação de entrada aí. Não tem. Essa é a única confirmação que eu tenho, que é continuação de tendência aí. Essa é a única confirmação. Se não for, também não faz mal. Vamos parar por hoje. Essa é a última entrada. Se der positivo, muito bom para nós. Se der negativo, também não faz mal. Tá aí, né, o resultado. Tá aí. Resultados consistentes, né? Essa é uma conta, né? Essa é uma conta que eu coloquei dinheiro recentemente lá. Para fazer mesmo também conteúdos, né? Para ajudar, né, nos conteúdos e tal. E é isso, vamos lá ver, o mercado é soberano, viram que foi até lá em cima e retraiu com grande impulso, não aguentou embate aqui, está subindo novamente, quer dizer que os compradores ainda estão ativos e os vendedores venceram. Esse é o mercado é esse. Como eu disse, bati a meta, estou a sair do mercado, fiz 5 dólares, 5 dólares é a meta que eu coloquei nos meus planos e estou a sair do mercado. Tive lows aqui, há dias ruins, há dias bons.
Está aí, mas sempre positivo. Essa é a realidade do mercado. E o meu curso está barato, puxem lá no Instagram, né? É Gelson Trader 2022, né? Puxem lá no Instagram e comecem uma nova jornada. Comecem com pessoas que realmente sabem, que realmente se dedicam a isso. E é isso, né? É isso. Vamos lá fechar aqui. Já terminei. Aqui, bati a meta. E é isso. Tamo juntos. E até a próxima.